E aí galera, essa aqui é uma esmerilhadeira Makita. Não é muito nova não, ela é meio antiga. Vou abrir aqui ela agora aqui que o dono dela falou que tá travando a carcaça. Vamos ver essa máquina aqui. Tá travando os rolamentos. Vamos dar uma olhada agora. Vamos ver o que é. Vou dar uma pausa rápida no vídeo aí. E assim que eu tiver desmontado essa parte aqui, eu volto com vocês, beleza? Dá uma olhada nisso. Tá, porra. Olha isso aqui, velho. Cara, parece que nunca foi desmontado, mano. Tá bem feio. Apesar assim, não tá tão feio. Estourado não tá. Mas tá bem feia essa graxa. Tem que tirar tudo, limpar e engraxar de novo. Vou dar mais uma pausa aí pra não poder estar tirando a parte de baixo, beleza? Ó, pra quem não sabe aí, essa parte da carcaça para arrancar o induzido, o ideal é que a gente tira isso aqui, ó, as escovas de carvão, beleza? Tem que tirar fora. Arranca fora elas, e aí sim a gente vem e saca o induzido. Nesse caso eu vou soltar ele aqui já. Daí eu já tiro ele aqui para vocês verem. Ó, pancadinha de leve. Nossa, tá colado, cara. Isso aqui, ó, tá muito duro. Vamos lá que eu já volto. Aqui, ó, consegui arrancar. Olha. Daqui é o induzido. Induzido, rolamento da parte de baixo. Tá com um pouquinho de jogo. Induzido, ó a carcaça que tá. Bem feio. A graxa tá, ó. O induzido em si tá bem bonitinho. Beleza? Bom, o rolamento tá legal. Olha, eu vou mostrar aqui pra vocês. Não repara não que o cabelo tá grande pra caralho. Aqui, ó. E esse aqui, ó. Tá vendo essa parte aqui? Esse peãozinho aqui dentro, ó. Esse peãozinho tá roçando. É ele que tá roçando. E então daqui uns dias o que vai acontecer? O cara usar mais algumas horinhas, ele vai acabar roçando por inteiro, a máquina vai parar. Não vai mais trabalhar. Beleza? A gente substitui esse peão. Já substitui os rolamentos, né? Já que a máquina está aberta, substitui os rolamentos. Aqui mesmo tem um rolamento, dois rolamentos e esse rolamento aqui também. Já substitui os três rolamentos. Já arranca fora os três e já troca os três. E renova essa graxa aqui que tá horrível, né? Beleza? Então eu vou sacar ele aqui, ó. A gente já consegue ver. Esse rolamento tá bom, ó, tá bom. O outro também tá bom, não tá ruim. Esse aqui também não tá com jogo, ele tá bom. Talvez a gente preserve ele. Essa engrenagem aqui tá boa. O que tá ruim é esse peãozinho aqui, que eu percebi que ele tá comido. Ele tá gasto. Esse peãozinho aqui, ó. Então a gente vai substituir esse peão. Trocar ele e a máquina fica 10. E eu volto com o vídeo dela funcionando depois, a gente trocando ela aqui. Porque senão o vídeo fica muito comprido e aí fica muito chato também de ouvir, beleza? Vou mostrar aqui de novo as peças dela. Ela toda desmontada. Então vem aqui
o induzido, né? Induzido. A carcaça aqui, ó, da frente tá horrível, ó, as graxas feias demais da conta. Aqui dentro, ó, bobina, estator, bobina. Pra ver, né? Legal. Beleza. Aqui a parte da frente, ó, engrenagem, rolamentinho, beleza. Fechou. Então é isso. Escovinha de carvão aqui, ó. Estampinha de escova. Beleza? É isso aí. Valeu, volto pro vídeo com ela montada e já tudo certo. Valeu, galera. Até a próxima.